Começa a partida. A bola já está em jogo. Boa bola. Esse tipo de corrida mata a defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Lá vem a batida. A jogada foi excelente, Milton. Mas ele estava muito ligado e foi perfeito no posicionamento. Carrasco. Ele tem espaço para a jogada. E acaba arrumando a casa ali atrás. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bruno Melo. Passe rápido e curto. A metida de bola para frente. Abriu o jogo pela ponta. Belo escanteio. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Boa manobra da defesa para conter o ataque. Mas que bela bola! Fez o lançamento para frente. É a chance do contra-ataque. Ainda sem gols até aqui. Chutou! Que defesa! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Tentou o passe. Snyder. E ele perdeu o domínio da bola. Foi falta, nenhuma dúvida. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Fabinho. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. A posição é boa. A batida! Abriu ali pela direita. É, deu aquela rifada na bola. Meteu a bola pra frente. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Olha o cruzamento. Tá querendo chegar perto da... Vem a batida! Ah, mas essa chance era boa, hein? Foi tudo certo, menos um pequeno detalhe, a finalização. Aí o gol não saiu. A equipe ganha o lateral. O Lucas Rauter abriu o jogo lá na direita. A metida de bola pela direita. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Passe fora do prumo, hein? Este é Salah. Está em boa posição. Chutou!
Opa, tirou dali do jeito que deu. Mbappé. Lá vem a bomba. E tinha uma pedra no meio do caminho. Kimmich. Tirou dali e acabou com a pressão. A metida de bola. Kimmich cruzando. Opa, tirou dali do jeito que deu. Tiraram o doce da boca da criança. Salah. Ele fez a falta, o juiz está certo. Tá faltando muito pouco para o juiz apitar o fim do jogo. Ele pode decidir agora. É o típico lance que você espera o jogo inteiro para isso. Pode decidir tudo. Mbappé, a batida! Aí não, tem que jogar lá para frente. Carrasco! Boa defesa! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Chance para Salah. Snyder, a batida. Esse aí passou perto, hein? Se vai no gol, não tinha jeito pro goleiro. Foi um belo tiro rasteiro. Passou driblando pela marcação. Tenta achar alguém desmarcado. Mandou ali na marca do pênalti. Chegou cortando na hora H. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. A não ser em raras situações, empate sem gols nunca é um placar que vai agradar a torcida. A gente espera que o jogo melhore no segundo tempo. Méritos da defesa que não tomou gol, deméritos do time que acabou não fazendo esse gol, mas jogaram bem. Tem todo um segundo tempo pela frente e às vezes tem isso, um 0-0 que merecia muito mais, merecia gols. 0-0. Substituição em campo. Camisa 20. Apita o árbitro, 9. Bola em jogo. Camisa vamos para 10. O segundo tempo. Camisa 7. Começa o segundo camisa tempo 6. E até agora, nada de gols. Fechando o campo para a entrada de camisa 8. Camisa 15. Correu para receber a bola enfiada, 14. Mas não deu tempo para finalizar. Camisa 17. Camisa 66. Acabou com a festa do ataque. A saída tem que ser rápida, né? Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Fabinho. João Félix. Não quis arriscar. O Lucas Rauter. Dominou a bola. Pode cruzar. Deixou o marcador da saudade. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. E lá vem o Bruno, manda um chute! E ele tenta afastar o perigo. Já tomaram a bola de novo.
Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Ele viu uma boa opção na frente. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mandou uma bola enfiada. A posição vem a batida. Bola na rede. Gol! E finalmente saiu o primeiro gol. E catega na hora de finalizar, hein? Tudo bonito, tudo no tempo certo. Ele só dominou e colocou pra dentro e saiu pra baixo. O Goiás vai poder fazer a primeira substituição agora que o jogo parou. Uma mudança interessante. A defesa adversária vai ter que ter cuidado com o homem. Tá descansado e é muito rápido. E o time sai na frente, 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. O passe não foi bom. O juiz acaba apitando uma falta. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar. Ito! Escanteio, é o segundo da partida. Só dois escanteios para o adversário até agora. Mandou a bomba! Fabinho! Fez o simples e afastou o perigo. Carrasco, boa bola, pode dar certo. Fez falta, sim. Substituição. Meteu ali por entre os adversários. Matheus Peixoto meteu ali pela direita e ele recebe em boa posição na ponta. Que chutou! Tem espaço. Diego Gonçalves! Passe pra frente. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Teremos arremesso lateral. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. A reação foi rápida. Mais um escanteio. O Goiás conseguiu dois até o momento. Não inventou, mandou para longe. Bola enfiada pelo meio da defesa. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Novo escanteio, já é o quarto do jogo. Enquanto o adversário bateu dois escanteios. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Salá, bola para ele na lateral. Mais um escanteio para o time. Já são cinco, hein? Só dois escanteios para o adversário até agora.
parede. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. É a sexta chance de escanteio que eles têm na partida. O Goiás conseguiu dois até o momento. Tirou dali e acabou com a pressão. Bola enfiada entre a marcação. Tomou e saiu na boa. Essa aí foi falta. Só falta uma... Foi falta e o juiz está confirmando. O Luiz Oyama estão usando e abusando dos passes. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola é o que aconteceu. Nada. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar não. Mais uma tentativa que não dá em nada. Vem o passe. Fez o passe. Ito recebeu o passe. Alexander Arnold. Essa aí vai para dentro da área. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A metida de bola. Fim do jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. O Robson foi o cara hoje. Por isso recebeu o prêmio de melhor jogador da partida. Vamos falar a verdade. O jogo estava bem chato. Parecia que ia ficar no 0-0. Mas o time acordou e conseguiu a vitória, né? Um 0-0 com um gol. Resultado justo. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Olá amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Andrei. O Natanael lançou para frente. É lateral.
Frei. Rodrigo Pinho vai mandar pra rede. O goleiro defende com muita tranquilidade. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Vai meter pro gol? Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. E ele acabou entregando a bola. Salah. Robson! Kanté. Casemiro. Não pode perder tanto gol assim, mas pelo menos está criando alguma chance. E ainda no 0-0. Andrei. Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Kusevic. Vitor Luiz. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Lá vem a batida! Que defesa! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Subiu e meteu a cabeça na bola. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu ali por entre os adversários. Desarmou o adversário e saiu com ela. A saída tem que ser rápida, né? Rodrigo Pinho. Bruno Gomes centrando. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tentou o passe. A metida de bola para frente. Tem muito espaço, a chance é boa. Bruno Gomes. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ele vai bater no lateral. Vem o passe. Ryan Robson. Esse tipo de corrida mata a defesa. Salah cruza. Subiu alto e tocou de cabeça. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi pra cima. Salah. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Salah. Chutou. Gol! Ele marca o primeiro do time, ainda no primeiro tempo. Está aberto o placar. Eles foram rápidos e o contra-ataque foi mortal. A saída rápida depois de recuperar a bola foi fundamental. E o juiz apitou em falta marcada. Vitor Luiz!
Fez a cobrança curta para o companheiro. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Levou um calor ali. Agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Metida de bola ali para o companheiro. Apertou a marcação. Ficou com ela. Bruno Gomes. A posição é boa. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Lá vem o time subindo para o ataque. Mbappé. Partiu para frente pela ponta esquerda. Chegamos aos acréscimos. A batida. Vai fazer. Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Você olha, olha e não... Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 2 a 0 no final do primeiro tempo e os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade. Substituição em andamento. Vai começar outra vez. O time vai para o segundo. Vem a batida. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. A falta está marcada. Cobrou logo, tem pressa. Cruzou. Desperdiçou um ótimo ataque. Tem gente olhando torto para ele. E não é maldade, não. A bola vai para o Gabriel Jesus. Driblou, boa jogada. Bateu pro gol. Passa rente a trave. Perdeu aí o quarto gol. Hernandes, na hora ele deve ter percebido que fez besteira. Baixou a cabeça e saiu chateado. Gabriel Jesus. Deixou todo. Gabriel Jesus vai mandar pro gol. Tá na rede. Gol! Que categoria, hein? O jogo está definido, mas eles não querem saber de se poupar. Ainda tem mais. Eu adoro esse perde pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Que exibição de gala! Que fase! Eles estão detonando! Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. Deixa, ganhou por cima de cabeça! Beleza de defesa. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. O passe não foi bom. A metida de bola.
tá pensando agora o que fazer. Fez o passe. Mbappé. Mbappé cruza. Gabriel Jesus. Ela vai embora pelo lado direito do gol. Contra-atacar também é uma arma. Pode ser uma bela arte. Que jogada bem bolada, bem executada. O adversário que abre o olho, porque da próxima vez pode não ter a mesma sorte. Bruno Gomes. A posição é boa. Foden. Mandou a bola direto para o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Chutou. Entrou. Gol! Ih, rapaz. Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores engolirem um resultado desse. Camisa 9. Vamos ter as primeiras alterações aqui. Não me parece que seja lesão, tá falando aqui o médico do boteco. Mas vamos ver, pode ser alguma tentativa de mudar a mentalidade do time, para buscar mais o gol, talvez. Já dá para dizer que a fatura tá liquidada. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você. A batida! Foden. Mandou, saltou e tocou de cabeça. Gol! Ele foi lá e não perdoou. Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase a desse time. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. O Natanael. A estratégia agora é se segurar um pouquinho atrás e sair na boa pro contra-ataque. É, mas parece que é mais com bolas longas do que uma saída por baixo. Essa estratégia pode funcionar se você tiver um meio-campo que consiga armar rapidamente o jogo assim que a defesa recuperar essa bola. Eu acho que eles realmente têm uns caras que sabem fazer isso. A metida de bola. Jogou a bola lá pra frente. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus vai mandar pro gol. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Boa bola. E a bola vem a batida. Alta demais. Essa foi pra fora. Marcação cerrada em cima, sem dar espaço, o cara conseguiu ainda finalizar. Substituição no time do Coritiba. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Mbappé, bola pra ele na lateral. Lewandowski, chutou! Perde a oportunidade. Ele estufa a rede. E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Você tem que sempre respeitar o adversário. Não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, viu? Gabriel Jesus. Recebeu o passe. Olha a bomba. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Este é Lewandowski. Interceptação fundamental. Recebeu em boa posição. Rodrigo Pinho. O Bruno Gomes. Andrei. Mandou uma bola enfiada. O Natanael. E o time parte em contra-ataque. Tenta achar alguém desmarcado.
Teremos Hernandes. Minutos de acréscimo. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Vai tentar chegar na bola. Chegou na hora certa. Recuperou a bola de novo. Partiram da defesa para o ataque. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Mandou a bola para o ataque. Mandou a bola ali pela esquerda. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. Kimmich. Está encerrada a partida. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Gabriel Jesus. Foi escolhido o melhor jogador da partida. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. O estádio está vibrando de cores e paixões. Os times estão prontos para fazer sua parte em campo.
e a torcida está fazendo a parte dela também. Apita o árbitro e começa a partida. Carrasco. Recebeu ali, pode chutar. Frente no placar! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Eles simplesmente atropelaram a defesa. Tá bem claro que esse time quer explorar o contragolpe. E o outro lado tá caindo como patinho nessa tática. Por que quer cair como patinho, hein? O que vocês têm contra os patos? Um início arrasador. Até aqui, tudo perfeito. Lá vem a bomba! O Caleb tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Abriu o jogo pela esquerda. Recebeu em boa posição na lateral. Mandou a bola por cima. A marcação se antecipa bem. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Caio Alexandre. José Wellison. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Tem muito espaço. Que foguete! Acertou o tempo de bola, hein? Bela entrada. Salah! O Caio Alexandre lançou ali, pertinho da bandeirinha. Mandou uma bola enfiada. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Lewandowski. Lewandowski vai fazer o gol. As coisas não estão dando certo para ele por enquanto. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele viu uma boa opção na frente. Tem chance de finalizar. O lance está parado, marcado impedimento. O Caio Alexandre. Iago Pikachu passou driblando pela marcação. Rüdiger. Lewandowski. Tem muito espaço, a chance é boa. Fez o lançamento. Deixou o gol, chutou. Golaço! Estão dois gols na frente. Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. Finalização fantástica, mas a gente criaram essa intensidade que imprimiram na jogada. Deu pra entender, Milton?
e eles conseguem ampliar a vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro Beto, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Vai meter, bateu pro gol! Carrasco tenta achar alguém desmarcado. Salah tá impedido. Tuitaram o passe e deu nisso. Erraram, levaram o contragolpe, hashtag gol marcado. O jogo está totalmente sob controle. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Boa bola, pode dar certo. Bom passe, pode ser uma boa chance. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Olha a bomba! E ele não consegue fazer o quarto gol. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Meteu ali pela direita. Belo trabalho da defesa, hein? Kimmich. Lançamento para Salah. A metida de bola pela direita. Ele se livrou da marcação. Está livre. Carrasco. E a defesa afasta a bola. Recebeu o passe. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Como diz a música, está fácil, extremamente fácil. Eles conseguiram essa vantagem de 3-0 em 45 minutos e se colocaram numa posição muito confortável para a segunda etapa. Até aqui, foi uma apresentação digna dos 3 gols marcados. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3-0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleada. Substituição em campo. Camisa 11. Vamos pro jogo. Camisa 21. O time voltou 14, do intervalo com sangue novo na equipe. 19, só falta saber o que o técnico pretende. Opa! Falta 20, dele ali, não tem discussão. Camisa 77. Camisa 7. Camisa 15. José Wellison. O passe não foi bom. Iago Pikachu.
Está tentando chegar à linha de fundo. A posição é boa. Cruzou. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Kanté. Fez o passe. A posição é boa. Roubou a bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bruno Pacheco. Chegou junto e conseguiu roubar. A metida de bola para frente. Abriu o jogo lá na direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vai sair o chute. Golaço! Gol! Messi! Um golaço! Tá na cara que só tem um time em campo. A goleada só aumenta. Pelo jogador, ficou de cara pro gol, botou pra dentro com jogador, categoria. O goleiro pagou geral pra defesa e tá certo. A marcação falhou totalmente. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Bola enfiada entre a marcação. Público presente na o Caio Alexandre abriu ali pela direita. Vai buscar espaço na lateral. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Meteu ali por entre os adversários. E o time consegue conter o avanço do adversário. Vem o passe. A metida de bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebeu em boa posição. Saiu pela linha de fundo. É escanteio. Substituição em andamento. Thiago Galhardo. Por cima, saiu. Tentou o passe. Que maravilha de jogada está acontecendo. Lá vem a batida. Chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Camisa 9. É um massacre em campo. Bruno Pacheco. Teremos arremesso lateral. Chegou a hora da substituição. Eles querem colocar um jogador agora de referência no ataque. Thiago Galhardo. Busca o companheiro pelo alto. O time conseguiu o contra-ataque. A metida de bola. Está em... Ele chegou livre para bater. Vem a batida. Gol! Ele manda a bola para o fundo da rede. Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase a desse time. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta, e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Camisa 6. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Isso aí é falta e o juiz confirma. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão.
Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mandou uma bola enfiada. Thiago Galhardo. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Recebeu a bola. Limpou, chutou. Na trave. Parece que ele não queria arriscar. Perigoso na área. Tentou o drible, mas foi desarmado. Retomaram a bola na hora. Kvaratskhelia. Messi. Junto a batida. Mais um escanteio na noite de hoje. Escanteio, é o segundo da partida. Somente um tiro de canto para o outro time. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Passe para frente. A metida de bola. E a bola chegou nele. Tentou de cabeça. O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Você tem que sempre respeitar o adversário. Não é para humilhar. E até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Tá querendo chegar perto da área. Boa bola, pode dar certo. Antecipação providencial. Kvaratskhelia! Gol! É bola na rede! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Boa jogada. Foi bem para interceptar o passe. Vem o passe. Recebeu bem. Meteu a testa na bola. Gol! Ele foi lá e não perdoou. É o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Camisa 20. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? De novo ele, de novo ele. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Recebeu o passe. Não há tempo para mais nada, fim do jogo. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Messi foi eleito o craque do jogo, que faz, hein? O que não foi nenhuma surpresa. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.